What? Oh my word. Okay, I'm resetting. That sucks. Aquela nave parece de magno elevada. Vai para o parafuso da nivela, despacha-te. Good enough for me. Yes, oh my goodness. Oh, finally. That was like first try on everything. So good, actually. Now I just need to like not die. Consagrada pelo Ratchet, sabia que enfrentava perigo mortal. Caso se encontrasse à beira da morte, precisaria de nanotecnologia para se curar. Uma vez usei essa cena num assalto a banco. Curou tipo 3 dos 5 ferimentos de caçadeira. Ei! Perfect. Yes. Okay, this is really good. What? Okay, at least I have a checkpoint. NG plus, you don't get a checkpoint here. Not too bad, I guess. Shame that I died, though. Interessante. Que tipo de fábrica é esta? Isto é só uma garagem. Vivo aqui desde miúdo. Vamos lá tratar de ti. All right. So we actually want to go to casual difficulty here. Espera lá. Aquilo é raritânio? Se calhar devíamos melhorar as armas primeiro. Cuidado! Oh, dude, I missed a second. No. Whatever. Ratchet saltou e saltou e saltou. Whoa, what the? Oh.
First try, okay. That's pretty good. That's really good, actually. Alright. Hey, Devil Snake, what's going on? How's it going? Please. Okay, I survived. It's going well. Didn't run this in the last couple weeks. Routing bouncerless. But being lazy. I've been pretty lazy as well. I'm doing all gold bolts to get better at the new game card of 100%. That was the last guy. Okay. Parece que o Skid McMartin está inserido. Temos de ir para a Arábia. De acordo, mas primeiro temos de reparar a nave. Spent the last 2 weeks running, I don't know what that is. SOT something. Tarde demais. A invasão já começou. Vê os canais de emergência. Sands of Time. Temos de saber o que está a acontecer. Interesting. I also just want a run in every category. Doesn't necessarily have to be good, just. Although this is actually not too bad. Deve haver robôs de guerra por perto. Já os podes apanhar e lançá-los contra a nave de guerra. Ativar o magno impulsor. A energia suficiente para levar mais uns robôs de guerra. Will you be going for world record in Hundo? Yeah, I think I will be. I just need to get better at hey, Ratchet, onde é que estás? At the category first. Temos começar o teu treino daqui a poucos minutos. Desculpa, Brax. Nós tivemos uma espécie de okay, let's oh, whoops. I did the wrong thing here. It's supposed to be that. For
some reason. I don't know why. Mais inimigos. Nice. Okay, now I have to do this cutscene. Then I can do that. Get out of my way. Hey Ratchet, já chegaste à oficina do Al? Quase lá. Try to grab those ammo. Basta seguires por aqui até dares com a estação de comboios gravitacionais. Eles levam-te de volta. Muito obrigado, Miguel. Don't hit me. Shoot. Get out of my way. Let's not forget this. Wait, I had the helipack. What? I was doing wrench councils before, wasn't I? And I could have been just doing this. No. No, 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 actually, what? Please. Why would you do this to me? Welcome to NG Kurwan, yeah. No, not again, dude. What? Actually, okay, I'm using the pyroster. For that part. Oh, I got a checkpoint. Hooray. We're too close to them, yeah. Espero que não tenha sido muito cara. Uau! Animais vivos a bordo. Oh! Kill this guy for the XP. And this guy. Please don't hit me. Saudações, cadetas, e bem-vindos à pista de fitness do Capitão Quark. Aqui trabalharão a força física assim como a vossa. Oh, I made it. I wasn't expecting that. Estão prontos para começar? Então vamos a isso. Crap. Please. Okay. No. It's
Stop. Okay. E a seguir, sem qualquer aviso, mudam para uma posição completamente diferente. No, I made it. I don't need that. Hopefully I get good luck on Iridia. Os nossos heróis pararam para contemplar a poderosa estátua de mim. Gostava de estar aí para me despedir. Tenho uma consulta. Forgot that you don't have all the gold bolts yet. Espera, aquele ali à frente é o Skid McMarks. Caraca, mano! Que bom isto, maninho! What up, you guys? Are there more back there? No? Okay, good. You have the fusion grenade? Yeah, I do. But it's not really good for like killing you guys. Okay, now I just have to really grab this. And then get this. Perfect. I actually got it. I completely messed that up last time. Yeah, when I run out of Pyroster ammo, I just use the wrench for those guys. It's actually really powerful. Oh no, I did a long jump for it. No. I'm stuck, dude. I can single back up. Or maybe not. Get out. I'll die. No! Actually, I'm gonna die either way. Okay. Well, at least I have a checkpoint right over here.
No. Damn it. No. Why? How can I get out of here? Can I, like, go back up? I think I can get out of here. Is that it? What is this? Dude, this sucks. Top long jumping. Let's just do it this way. Creio que seja uma engenhoca das indústrias, Black. Muito bem, vamos dar uma vista de olhos. Ah, estou a ver que encontraram a minha loja. Ei, não parece grande cena agora, mas vai ser brutal. Vamos ter pyra skates, percurso de Herbaliana e até um posto de venda de bifanas 24 horas para aqueles ataques de fome à meia-noite. Through here. O Ratchet e o Clank encontraram um hidrodeslocador portátil. Desenhado pelo Dr. Nefarius, este é engenhoso dispositivo que permitia mover água de um lugar para outro. Okay, this is really, really bad, but I'm just gonna keep going. What is with this invisible wall here? Okay, that's how you do it. Alright, real girl, this is where the fun begins. Best planets, in my opinion. Sustendo a respiração, um intrépido Lombax mergulha nas profundezas da profundidade. Short and swag. Well, it's not that short in the new game categories.
Especially in 100%, because then you have to get all the... You have to do all the races for the Rhino card. Which I will be doing. Because I am not fighting the boss, the final bosses, without the Rhino, that's for sure. No way. Honestly, the Rhino is, like, not only will it make the boss easier, it'll also make it a lot faster. So I'll be saving time on the bosses, but losing time everywhere else. To get the gold bolts. I usually do that on the first lap. What? Come on, dude. That was actually so close. Okay, let's get the bolt. No, I missed. I'll have to get it on the last lap then. Or during a different race. If I miss it again. I have 3 chances. 3 trace, I guess. Primeiro Lombax a vencer uma corrida. Volta sempre que quiser. Podemos entrar na... Prepare-se, corredor. Alto dá. Pronto. Partida. Second race. Favoritos do público, Brad e Blank, estão de volta. Irão repetir a magia que vimos na última competição. Vamos descobrir. Hog. That was a waste. You shouldn't be able to... Or you should make sure that you don't activate the boost right before one of those ramps. Whoa, okay, I'm not expecting that. Please. Oh, whatever. Wow, isso foi espetacular. At least I didn't lose. Oh wait, I'm supposed to do that. Before the last race. Oh man, you can't go that far to the right. Yeah.
No, dude. I'm so bad at this. So bad at this race. No, how do I keep hitting those? Yo, thanks for the good luck, Extreme Gamer. Uau, tu és tipo espantoso. Devias pensar numa carreira profissional. Where's the elevator? Ei, queres correr outra vez? Yo, let's go. That was like first try. The good luck is working. Let's quickly look at my notes. Okay. Por muito que tentasse, Ratchet não conseguia respirar para ajudar. Honestly, this is such a cool gold bolt to get. Hitting the hitbox from outside. And now... Podemos fazer outra corrida se quiseres. I don't know, that feels faster than taking the taxi. Why is there no timer on screen? Yeah, because I'm just streaming off the PS4. Os nossos heróis descobriram a saída fácil. Atenção, cientistas! Fala o presidente Dran. Queria só agradecer o vosso trabalho duro durante estes últimos meses. Please. Ser o vosso líder, mas não sou ligado sem os traves claros destas instalações. Doing pretty good for XP, actually. Vou ajudar a assinalar o início de uma nova e gloriosa era para a nossa espécie. Das indústrias drag. Contudo,
Eu agradeço todas as opiniões. Se discordarem desta política, sintam-se à vontade para expressarem as vossas preocupações a um dos robôs de guerra homicidas. Oh my goodness. Para a vossa segurança. Actually. Capitão, responde. Parece que o Drek tem feito experiências com criaturas. Ah, é preciso mais do que uns bicharocos para o Capitão Quark se assustar. A não ser All right. que sejam aranhas. Now we have a... Fast speed. Quero dizer, no controlo da missão, que é de onde estou a monitorizar. No, I'm gonna die, aren't I? Caros Quarks, soube recentemente que alguns de vocês se têm esgueirado para a zona restrita para alimentar a cobaia 857B. Oh. Isto é só Hello? Para recordar amigavelmente que a 857B But I didn't. Não é um animal de estimação. E se forem apanhados a alimentá-la, a próxima refeição dela serão vocês. Oops. Okay. That's all I needed. No, I was actually so close. How could this happen? I was actually so close to getting upgraded. Where is he? There you are. He dies pretty quickly. Is that because of the Groovitron? I think it is. Aposto que os jetpacks dariam jeito aos Rangers. Não é melhor irmos a Gaspar e obter um? Right, next is Gaspar. Se conseguires um, Hilaris pode construir mais para os Rangers. Eu solenemente te atribuo a missão nada mortal de obter um jetpack. O Capitão Quark tem de voar como um pássaro. And then Battalia. Battalia is actually really cool. Normal is what I'm supposed to be on right now. O Nefarius conseguiu uma operação impressionante. Não está a exagerar. Vamos investigar este sítio. Ah, vejo que temos visitas. Digam lá se não é a última fornada da transação. Espero que gostem das minhas instalações. Yo. Nunca, nunca mais vão sair delas. Ei! Yo, let's go. What a swag Gaspar this is so far. This is actually so good. Oops, whatever.
Ooh, I made it. But I'm almost dead as well. Please don't die. No, dude, what? No, that's so bad. Ah. I was like, that was so sad, because that probably would have been comm gold, actually, because I was using a strat that, like, nobody uses at the beginning. Actually, the pads, why would I do that? Why would I activate the pads? Oh yeah, that's right. That is true. That would have been faster, but... casual should be fine. E com aquele jetpack, o Ratchet tornou-se o flagelo aéreo Whatever. Do mundo e arranjou uma forma mais fácil de se sustentar. O Ratchet utilizou o jetpack para voar bem acima do território hostil. Já fiz muitas coisas difíceis na vida, mas a mais difícil foi tentar dizer a palavra telepatáculo 10 vezes seguidas depressa. Creio que é impossível. Telepatáculo, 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 fez. Encontraste uma das minhas armadilhas de telepatáculos. Tens de o libertar antes de poderes apalhar o seu cérebro. Just gotta remember the brain route. This one. This one. Filling that telepathus with the turret is pretty quick, actually. Oh. I didn't know that. Okay, now I can get the gold bolts. One more brain. I actually don't even need to worry about brains because I could just get the three here. I'll remember that for next time. People stick on Gaspar charts in this game. Okay, now I got the grind boots. Really? I didn't get dialogue skip? Do Tandy ativar rapidamente as três plataformas sensíveis à pressão. E foi naquele lugar improvável que o Ratchet encontrou um par de botas deslizantes novas. Com as suas botas deslizantes calçadas, o Ratchet saltou para o carril. O Ratchet encontrou o nosso esconderijo! Citrono!
Wait, why is my Groovitron over here? Hold on, I need to fix this. I'll fix it later. After the gold bolt. There we go. Alright, Battalia. Here we go. Battalia is really fun. This should make it, pretty sure. Yep, looks like it. Actually pretty good so far. Eu cubro-te. Vamos abater essas naves de guerra uma a uma. Quando o canhão carregar, abre fogo. Oh, I'm missing guys now. No, get him. To do rail skip. Temos de voltar à nave. Conseguiste, miúdo! Recebemos relatórios de que o resto da frota do Drek bate em retirada. Elaris, confirma. Recebido, Brax. As naves que restam estão a regressar a Quartu. Vocês fizeram um excelente trabalho. Concordo. Lamento não ter estado convosco hoje. Super loud cutscene. But I skipped it fast enough that it didn't matter. May as well do that, actually. Practice this today. Looks like I didn't need to.
nossos heróis aprendiam uma lição importante: escolher sempre o caminho mais fácil para a vitória. Yeah, I have to buy the pixelizer here. Oh, dude, I don't even have enough bolts. Okay. Never mind then. Never mind. Or two. Never have enough bolts for that. I need 15,000. I'll need to be more careful with how I get my bolts earlier on. You know, I'm gonna go for the hard strat here, because why not? And I got it. Okay. It's not actually that hard. Dude, this could be like core 2 comm gold for like AGB or Hundo even, because, well, I mean technically this isn't Hundo, but I'm doing everything that Hundo does. Yes, dude. That's what I'm talking about. Yeah, this is the... Ooh! Fell. Conseguiste! Utiliza o transportador para acceder à estação reabastecedora. Forças desativadas. Reabasteci o jetpack. Ótimo, vamos tu. Como podem ver, vamos com o chefe do robô de guerra. É a altura perfeita para entrar em novos mercados em toda a galáxia. Nossos heróis descobriram a saída fácil. Ótimo, vamos tomar o piso superior e entrar no escritório. Como podem ver, estamos com excesso de robôs de guerra. É a altura perfeita para entrar em novos mercados em toda a galáxia. O Drek
e os seus estúpidos campos de forças. Ei, podes travar esta fechadura? Easy. Entramos! Vamos! Não há tempo, Rangers. Optaru. As reservas de água de Poquitaro estavam em apuros. Se o Ratchet e o Clank não destruíssem as hidroceifeiras do Drake, este paraíso tropical tornar-se-ia uma terra estéril e deserta. Wrong way. As reservas de água do Poquitaro estavam em apuros. Se o Ratchet e o Clank não destruíssem as hidroceifeiras do Drake, este paraíso tropical tornar-se-ia uma terra estéril e deserta. This is the right way. No, I fell. What? Dude, no. No, now I can't get up. Okay. Haha. Yes. That's so funny, actually, but it's also, like, bad, because now I have to go all the way back. Wait, what? No, stop. I have to go all the way back. Os profeitos têm dado à costa desde o início dos ataques dos Blarks. São diabinhos maldosos, mas saborosos, se souberes cozinhá-los. Which way is it again? That way. Got the bolt. I don't know if I got the bolt. I died, like, as the guy died. I don't think I got it. No. Oh, these crabs, dude. No, it's right here. So unlucky. Oh, now at least I get to spawn over here. And I still don't have enough bolts, dude, for the pixelizer. Still don't have enough. Boas-vindas. Com prazer, Presidente.
Lucas, ataquem a nave do Victor. Quark! Quark? Onde é que ele está? Munições esgotadas. Vais pagar por isto! Pronto para morrer! Não serei destruído por um rato espacial e seu amigo! Ele tem um raio trator! Atenção, mísseis detectados. Não consigo virar! Então dispara! As minhas armas estão a aquecer. A ativar termorrefrigeração. Yes. Cuidado com os mísseis. Right. Conseguiste. Clank time. Escapar. O Victor von Aern infiltrou-se na Phoenix. Temos de abandonar a ponte. As chamas estão a espalhar-se descontroladamente. Tinha uma ideia. Consegues aceder ao sistema anti-incêndio da nave? Sim, mas não vai ser fácil. O núcleo energético da nave está danificado, pelo que tive de desviar tudo para os nossos sistemas primários. Podemos ligar o gerador de emergência, mas isso terá de ser feito manualmente. Como é que vou para o gerador? Aí! Cheguei à sala das máquinas. Há dois geradores de emergência que tens de ativar para podermos ter energia outra vez. Contudo, os geradores precisam de energia adicional para serem ativados. Achas que consegues? Oh, dude. Cheguei à sala das máquinas. Há dois geradores de emergência que tens de ativar para podermos ter energia outra vez. Contudo, os geradores precisam de energia adicional para serem ativados. Achas que consegues? Deixa isto comigo. Whatever. Fantástico! As bombas estão a funcionar. O interruptor anti-incêndio está na traseira da nave. Vai até lá, rápido! Eu vou esmagar-te! Eu vou fatiar-te! Ali! Liga! The Planetizer. Hiding strats. My cutscene skip has been long to run. Is that the one where you like skip part of the dialogue? Encontrei uma entrada para o desplanetizador. Vou agora para aqui. Vejam lá. Se queriam vir a bordo do desplanetizador, havia maneiras mais simples de o fazer. Que pena a vossa visita ser tão curta. Shoot. After hitting the trigger, you can skip the cutscene at a certain point. After hitting which trigger? Like the water, like the clank trigger with the water tanks that fill up. That was actually a pretty fast clip. I think I counted, it's like eight, you have to wait eight seconds after hitting the trigger. If you do it too early, then bad things happen. Yeah, I just forgot about it. Oh no. Please don't. Wait, I'm actually stuck now. There's no way I can win this. Yeah, I just counted the seconds because I didn't know what it would be in the language, other languages.
And I have to reset now. You fell too far right? Yeah, I know. For some reason today, I'm just getting this clip like a lot easier. Yesterday, I was like, it took like a long time just to get it. No, I'm dead. Come on. É o Lombax! Sou eu, alarme! Vejam lá. Se queriam vir a bordo do desplantizador, havia maneiras mais simples de o fazer. Que pena a vossa visita ser tão curta. Shoot. You do a double jump after that, an amp with the ceiling is not solid. Yeah, I have a pretty good method of doing it. That usually works, but... like, double jump before reaching the damage boost. That's what I tried to do, and then the... you know, the ground... I was in a bad position, so I couldn't actually double jump. It, like, ate my second input. Like, it did it again, just like that. I don't know why it does that. Don't go forwards. Well, if I go back, I'm gonna get stuck as well, right? When Ratchet's at his peak, then start going forwards. Alright, I'll try that. Oh, really? Okay. Ow. Come on, dude. Just let me... I didn't even get a chance. I didn't even get a chance. Keep hyper striking if you're stuck in the damage boost. I have a feeling that this strat might still be possible. If you could like get over there with one bounce.
somehow. Ah. I fell. I'm stuck in here. No, man. É o Lombax! Sou eu, alarme! Vejam lá. Se queriam vir a bordo do desplantizador, havia maneiras mais simples. Yesterday this was like super easy and now it's like I can't even do it. A vossa visita ser tão curta. Do it quite differently. Okay, this should work. There we go. And then normal, I think. Hold on, let me flip my paper over. Yep. Yeah. First, let's get this. Get out. Perfect. Pessoal, dirijam-se ao estabilizador gravitacional. Nós vamos pôr-nos em posição. Cuidado aí dentro, vocês os dois. Sim, esforcem-se para não morrerem. Obrigado pelo encorajamento, Brax. All right.
Aw, dude, no. Maybe I can still get back up. Yeah, there we go. Sweet. Level 3. You have no idea how many runs this out of bounds has killed. Yeah, it is pretty difficult. Do I have enough bolts yet? I do. I finally have enough bolts to get the pixelizer. Wow. Okay. Why does this keep happening? Estás a falar de aquelas coisas de impulso? Ei, cuidado, não estragues o final da história, Steve. Woo. Sizzle, please. Ha. Just do that off of there. Oh, dude, come on. Wait a minute, I don't even need to get the map-o-matic. Because I'm not doing Hundo, but I got it anyways, I guess. Whatever. Oh, dude! What? Map-o-matic, the category? Ainda não, mas estamos a trabalhar nisso. Tive de fazer umas coisas primeiro. Entendido. Boa sorte. Ok. Yeah, you pretty much always get hit by at least one. Unfortunately.
fizzle. Dude, these guys are annoying. Não sou assim tão mal. Sala dos coelhinhos fofinhos localizada para o setor 12. A iniciar protocolo de morte e desmembramento. Claro. Dude, I'm out of ammo for everything. Except for like this. But like this is doing no damage. It's level 1. I'd be better off using the wrench actually. Oh. Finally. Time to do the races. I'm gonna try the grind rail strat. Why? Hold on. It's probably... Oh, dude. If I could have just gotten in there. So sad. Não vou trabalhar no bar.
Good luck with the rest. Gotta go eat. Alright. Go and eat. Thanks for the good luck. There we go. Get that. No, I went into the wrong race. I'm an idiot. Can I get the race? There we go. Okay. Shoot. Whatever. Oops, supposed to go to normal. Whatever. Responde. Conseguimos o relógio farsa. Vixe! Volta para a tua nave. Estou a dar os últimos retoques no nosso plano de ataque. Dou-te as instruções quando chegares lá. Com a galáxia em perigo, o Ratchet sabia o que tinha a fazer. Seria ele a componente crucial para o sucesso. Estás a falar de uma daquelas coisas de impulso? Ei, cuidado, não estragues o final da história. Casual, I guess. Não deixes de cuidar,
Ok. Realgar 2. Let's go. Let's go, dude. Get the rhino. Faster. All right, now I have the rhino. Faltaste. Podemos fazer outra corrida se quiseres. I have the checkpoint. Dude, what? Not cool, dude. Whatever. Let's get this over with. Let's see how long this run is gonna be. Pog Rhino. Just about to fight the boss. As soon as I get this. The final gold bolt, I think. Yep. That's the final one. Let's do this. Wait. Here we go. Respondam-me. Estamos dentro do núcleo e vamos a caminho do estabilizador de gravidade. Devemos desativá-lo em breve. I have all the gold bolts. Impulsores estão apostos e nós estamos em posição. So this classifies as an all gold bolts run. I'm not doing infinite ammo because then I can't upgrade this. Capitão, tens de parar. O Dr. Nefarius está a tentar destruir o sistema. Não falo mais contigo. Where are you, Quark? Come on. Olha para ti! Estás a trabalhar com os piores vilões da galáxia! Tenho uma bola! Yeah, get over here. Depois de destruir-te, vou ajudar todos a encontrar novos lares, lares melhores, e voltarei a ser um herói. A galáxia não vai recompensar esse tipo de sobrevivência. Get out of here. Adorava ficar a conversar, right. Mas tenho uma estrela anã para destruir. Pretty bad run. Not too bad for a first run of all gold bolts. I do think that if this was 100%, I'd only be halfway done. I think I damaged him a little bit too much. Not quite. Get over there.
I'm incoming. Alright, thank you. So, wheat. Just finished my first all gold bolts run.